Estamos de volta aqui no Líder Piauí e ao meu lado o apresentador da TV Antena 10, Luiz Fortes. Luiz, como eu falei, a roda da vida. O objetivo é que você pudesse olhar para as áreas da tua vida e como você está gerindo, se dando nota. Como é que foi fazer essa autoavaliação? É interessante, né? Interessante você saber olhar para essa roda e se dar essa nota e tentar se conhecer um pouco mais. Com essa roda. Eu não sei se eu acertei muito, não sei se eu estou muito correto no que eu Olha só, a roda da vida do Luiz. Você se deu nota máxima na área da família, da espiritualidade, dos relacionamentos. Deu 10. A sua nota mínima foi na área do dinheiro. Vamos comentar logo a área onde você se deu nota 10. Vamos começar pela família. Pelos bastidores, um pouco que eu te conheço, você estava falando da questão da tua filha, da tua esposa. Você é uma pessoa que cultiva muito a família. Como é que você faz para conseguir isso, Luiz? A gente falava, como você disse aí nos bastidores, eu trabalho em televisão, mas o meu tempo hoje é para fazer televisão e não assistir um pouco de televisão, que eu tenho vontade de assistir, ver o noticiário, mas eu, no momento que eu não estou no ar, eu estou voltado para a família, para minha esposa, para minha filha. Dentro de casa, na hora que eu chego, eu tenho que brincar de Barbie, eu tenho que fazer a voz da Barbie. A voz da Barbie, a voz do Ken. Pai de menina pai tem que fazer isso. Pai de menina isso, tem que né? ser isso. Trocar vestido, botar vestido, vestir, banhar a boneca, fazer tudo. Então, quando eu chego em casa, eu sempre procuro me doar para a família. Eu acho que a família é 100%. Os amigos é que ficam brincando. Muita gente em casa já deve ter ouvido falar esse ditado de barriga branca, né? Ah, o fulano é barriga branca. Não, porque eu sou um verdadeiro barriga branca, eu reconheço isso. Um legítimo barriga branca, porque eu prefiro estar com a minha família. A farra com os amigos existe, eu sempre entro em acordo com a minha esposa, só dia de quarta-feira, ou numa quinta, ou numa sexta, se ela não pode sair, eu saio com os amigos. Eu procuro sair com os amigos para bater um papo, para sentar, para conversar, para relembrar histórias do passado com os amigos, que a gente sempre faz essa reunião com os amigos que estudaram comigo. Então, mas eu procuro sempre me voltar para a família. Esse núcleo familiar que você tem sua filha e sua esposa, aqui em Teresina. Isso. Mas você tem outras pessoas da sua família? Aqui em Teresina eu tenho uma irmã e tenho um tio. Mas em Parnaíba eu geralmente vou todo mês, todo final de mês. Perfeito. Quer dizer, de 30 em 30 dias eu vou. Eu tenho meu pai e minha mãe em Parnaíba e mais duas irmãs. E uma outra que mora em Natal, no Rio Grande do Norte. Mas eu procuro me voltar também. Os amigos reclamam muito quando eu vou a Parnaíba, eles veem alguma foto lá na minha casa em Parnaíba e dizem assim, vem em Parnaíba e não me falou nada. Hoje a gente passa por um problema que meu pai tem Alzheimer. Sim. Em altíssimo grau. Ele passa 24 horas praticamente acordado, dorme pouquíssimo, uma hora, meia hora por dia, e virou uma criança. Ele não pode ver um carro parado dentro da garagem, ele quer entrar no carro e quer que a gente vá passear. É igual criança, não tem diferença. A gente vai, dá uma volta, passeia. Volta em casa, aí daqui a pouco ele quer dar outra volta. Então a gente hoje, eu me volto muito para ele. Quando eu vou a Parnaíba, eu procuro voltar o tempo que eu sei que ele tem, que é pouco. Eu procuro me unir mais à família. Hoje você está retribuindo o que já recebeu dele. Eu já recebi um muito. Foi um grande pai. Perfeito. Quando nós perguntamos sobre essa questão da espiritualidade, muitas pessoas levam apenas para o lado religioso, né? Mas também está ligado à missão de vida. Hoje você tem uma missão grandiosa, que é de se comunicar com o povo, se comunicar com as pessoas através da TV Antena 10, através do teu programa na rádio. Como que você lida com essa questão? Qual é a tua missão de vida hoje? Você reconhece isso como? Eu costumo sempre falar, quando eu consigo ajudar alguém através da mídia, através do programa, e eu brinco quando eu acabo. Uma vez nós conseguimos, eu acho que para mim foi o maior... Eu fiz uma campanha aqui junto com os nossos telespectadores e a equipe do Balanço Geral toda de conseguir dinheiro para uma garotinha que tinha perdido o pai em um acidente de ônibus. O pai pegou a garotinha, jogou pela janela do ônibus para salvar a vida da filha. Nossa. E ele conseguiu salvar. Ele morreu no acidente, morreu queimado e a filha conseguiu se salvar. A tia dela deu uma entrevista chorando porque vendeu um celular. Não tinha como se comunicar com ninguém e esse celular ela vendeu para poder comer. Aquilo me tocou bastante. E a história também, tanto é que eu me emocionei no ar, eu chorei, eu disse, eu não posso deixar uma mulher dessa sem um celular e sem um dinheiro. Eu comecei pedindo, sabe quanto? R$500. Eu disse, vamos conseguir R$500 no ar. E comecei a bater, mas Ulo, eu não acreditei no que aconteceu. A gente tem uma mesinha aqui no Balanço Geral, o pessoal de casa conhece bem, onde fica o computador, o dinheiro caía. Crianças, aquilo me comovia tanto, criança trazia o cofrinho. Cofrinho com
com 50 reais, com 30, com 20. E aquele dinheiro começou a cair, começou a chegar muito dinheiro e dinheiro de todos os lados, e gente que dava 20, o operador de TP meteu a mão no bolso, tirou 10, o cinegrafista tirou 15, o pessoal lá de fora... Acabou mobilizando até os funcionários da TV para isso. Eu me assustei. Depósito, eu disse, ó, é uma coisa que a gente não costuma fazer, mas o povo tem que confiar em mim, depositem na minha conta, tá aqui o número da minha conta, começou a cair dinheiro na minha conta, começou a cair dinheiro em cima dessa mesa, não cabia mais. Quando a gente terminou o programa, eu disse, amanhã eu vou dar o resultado, vou contabilizar com o povo aqui da TV Antena 10, com os nossos diretores. Depois que eu fui contabilizar, a gente tinha conseguido mais de 10 mil reais. Para lhe falar a verdade, foi 10 mil redondo. Eu lembro que deu 9 mil e alguma coisa. Aí eu fui comentar, aí o empresário liga no horário do programa. Se eu vou bater os 10 mil, eu completo os 10 mil para ficar um número redondo. Então, fechamos em 10 mil reais. E eu costumo sempre brincar, assim, eu disse, pronto, eu já posso sair da TV Antena 10. A minha missão, eu acho que eu já cumpri minha missão. A última agora nós conseguimos cadeira de roda para uma família. Qual foi a outra que eu consegui agora, da última vez, uma doação muito grande de dinheiro? Ah, o garotinho estava precisando fazer uma operação. Ele tinha colocado aqueles ferros na perna e já estava passando do tempo. Ele podia, inclusive, ter um problema grave na perna. E a mulher tentou no SUS, a operação... custava 2 mil reais. O empresário imediatamente ligou e doou os 2 mil reais. E sempre quando acontece isso, eu costumo dizer assim, isso foi Deus. Quando eu vou fazer uma campanha, eu coloco Deus acima de tudo. Eu disse, pode ter a certeza, nós vamos conseguir. E todas as vezes a gente consegue. Vamos falar um pouquinho no dinheiro. Você botou nota 7. Você deu nota 7. Vamos falar um pouquinho dessa área, Luiz. Você se considera um bom gestor financeiro da sua vida? De jeito nenhum, dinheiro que eu tenho para gastar. Eu elejo duas prioridades da minha vida. Os meus amigos já sabem muito bem disso. Eu elejo duas prioridades da minha vida. Eu gosto de carro velho e eu gosto de viajar. Eu tenho uma meta de conhecer o mundo inteiro daqui a 10 anos. Não é para agora, porque eu também não tenho dinheiro para conhecer, para visitar 5, 6 países num ano ou menos disso. Mas eu elejo duas prioridades da minha vida. É carro e viagem. E dinheiro foi feito, foi para gastar. Eu não tenho nada, eu não guardo. E gastar por gastar ou gastar bem? Gastar bem. Gastar bem. Gastar o planejamento, bem. Você costuma planejar? Não, de jeito nenhum. Se tem dinheiro no bolso, eu pego um carro e vou viajar. Se eu estou com dinheiro, se eu não tenho, eu fico em casa, porque eu não tenho como ir. Mas eu tenho, isso eu consigo balancear muito, porque minha esposa é muito controlada. Então eu disse, não, mas se eu me separar algum dia, ela guardou, então é nosso. É nosso. Então eu vou ficar com a talvez minha parte. Talvez ela não esteja pensando dessa forma. É será, bom você rever, né? Dona essa Aline, questão. Eu tô brincando, viu? Tô brincando. Mas ela costuma ser muito controlada. Claro. E eu sou o descontrolado da história. Porque eu repito, eu acho que dinheiro foi feito para gastar. Eu fico me imaginando, daqui a 4, 5 anos, eu não sei como é que vai estar a minha vida, não sei se eu estou morto, se eu estou vivo, se eu não gastei esse dinheiro, o dinheiro está guardado. Eu fui até para uma missa outro dia, o padre dizia isso. Ele dizia assim, não procure juntar esse dinheiro para deixar para os outros, procure... Aí eu olhei para minha mulher e disse, está vendo? Estou fazendo certo, o padre está tá dizendo. Então, vai discutir com o padre? Vou discutir com o padre? Vou nada. Não é verdade, aí. É verdade. Pois eu vou te fazer uma provocação agora. Provoca. Né? Essa questão do gerir melhor. O que aconteceria se você pudesse gerenciar melhor e além de conseguir... realizar os teus objetivos, teus sonhos de viajar, de ter o seu carro, conseguir também guardar um pouco na hora de uma necessidade maior. O que aconteceria? Eu infelizmente, eu acredito que a gente se confia muito nisso, nesse controle que eu tenho dentro de casa para ir organizando as minhas ideias. Eu acho que eu realizaria alguns outros sonhos, como você disse, eu poderia guardar para uma futura necessidade, que a gente não sabe o que pode acontecer amanhã. Perfeito. E talvez, como eu disse agora, eu não posso conhecer dois países, fazer três viagens no ano. E talvez pudesse fazer e realizar esses meus desejos. Eu sou muito aventureiro, eu gosto muito de viajar, eu gosto muito de acampar, eu gosto muito de sair sem destino. E talvez eu fosse realizar esses desejos. Eu tenho um desejo muito grande, uma vontade muito grande, de fazer uma viagem de 30 mil quilômetros de carro. Passar aí 2, 3 meses, obviamente não pode por causa da televisão, mas isso no futuro, quando eu estiver aposentado, então talvez se eu guardasse, eu poderia realizar esses outros sonhos que eu tenho. Eu tenho vontade de montar o meu próprio negócio, mas como eu sou muito descontrolado em relação ao financeiro, talvez eu não conseguisse, e se eu guardasse, eu poderia fazer isso também. Vou fazer outra provocação, Luiz. Você acha que esse seu modelo mental que você tem, com relação a essa sua vida financeira, você herdou de quem? Eu acho que do meu pai. Minha mãe é muito controlada. Minha mãe é um exemplo bobo, mas que é um exemplo.
se ela tiver esse dinheiro para comprar esse livro, ela vai esperar o livro chegar na livraria e ela só vai guardar. E esse dinheiro aqui está lá, com um papelzinho escrito, livro. Para o livro. Livro. Ela faz um supermercado, a despensa de cima a baixo é lotada, do que a gente chama do grosso. Sim. É do papel higiênico, aquele produto que não vai estragar. Claro. Aí ela compra para aproximadamente 6 meses. Aí depois fica comprando a carne, a verdura, mas o que se usa e que pode guardar está ali. E ela é muito organizada nisso. E eu não peguei, infelizmente, essa organização dela. Meu pai também era gastador, gostava muito de gastar, claro. Não guardava. Está muito evidente esses exemplos puxei que você teve. Puxei para ele, né? Você está vendo que uma roda como essa não consegue girar, né? Não consegue. Não consegue. Verdade. Não é? Qual é o objetivo maior? Como eu falei, é uma autoavaliação. Talvez eu tenha aí te trazido algumas reflexões. Sem dúvida, para sem que dúvida. Você possa melhorar nesse aspecto, né? E ser um líder melhor do que você já tentar, pelo menos o que você disse, tentar gerir o dinheiro melhor, né? De uma forma mais adequada, vamos organizada. Dizer assim. Organizada, melhor dizendo. Verdade. Verdade. Luiz, para a gente encerrar nosso programa... Já, mano, tá tão bom. A conversa tá boa, boa, né? Boa. Tá muito boa. Eu me imaginava, você sabia que eu em casa assistindo me imaginava aqui? É. Gosto muito. Eu sempre tive muito essa vontade de contar essa história. De contar a história da gente, porque você disse, eu vim para Teresina com R$200 no bolso. E desses R$200 eu consegui o meu emprego, consegui, acredito eu, que um sucesso profissional, porque eu não tinha essa perspectiva de um crescimento tão grande, de estar sem dúvida, em um sucesso programa que você alcançou, além da questão da sua audiência, tem também o sucesso que você alcançou com os seus objetivos. Verdade. Eu costumo dizer que é regra de ouro número 1. Você conquista o objetivo seu e você se faz feliz. Muitas pessoas estão lá fora vivendo ciclos de infelicidade, por quê? Porque não alcançam os seus objetivos. E você conseguiu alcançar. Você realizou seus sonhos. E realização é algo fantástico, extraordinário, não é, Luiz? Hoje eu estou muito bem, graças a Deus. Muito bem, muito realizado. Hoje eu deito a cabeça no travesseiro e me sinto uma pessoa realizada. E espero continuar assim por muito tempo. Que bom. Ainda tem muito sonho aí pela frente? Não. Não? Televisão e rádio, já tenho televisão e rádio, então... E contribuir com a sua família, talvez. Quem sabe. Contribuir com a sua filha para que ela dá uma tenha vida melhor sempre, vida melhor. É o que a gente sempre pensa, exemplo, é dar uma vida melhor para os filhos. Para os filhos. E ajudar os pais da maneira que a gente puder. Perfeito, perfeito. Principalmente na situação que você está vivendo, com a questão do seu pai. Pois né? É. Desejo que você realmente consiga. Se não puder no financeiro, ajudar com carinho, né? Ajudar. Isso é fundamental. Talvez a melhor contribuição que você possa dar. O melhor remédio para quem tem Alzheimer remédio. Hoje também é o carinho. É o carinho. Aliás, o carinho cura tudo, né? Cura tudo. Tem uma patologia, segundo a Organização Mundial de Saúde, que chama-se abstinência de carinho. O ser humano é capaz de morrer até se não tiver carinho, né? Imagine nossa situação. É um excelente remédio. É um excelente remédio. Eu quero te dar um presente. Maravilha. Aqui tem um livro, a qual eu sou um dos coautores, tá? É o Manual das Múltiplas Inteligências. Aqui tem um artigo escrito por mim, Luiz, falando sobre estratégias para ser bem-sucedido usando as emoções, a inteligência emocional. O trabalho que eu desenvolvo hoje no Brasil e na Europa é com base na programação neurolinguística, que mostra um caminho lógico, matemático, de utilizar melhor as emoções. A gente está vendo aí... Muito obrigado. Acredito vai que você vai gostar bastante. Muito. Eu tenho certeza. Precisamos conversar mais. Ah, vamos. Mais vezes. Vamos. Mais vezes. Vai ser uma alegria poder... estar aqui junto com você. Tá, muito obrigado. Tá bom? Muito obrigado. Quero agradecer mais uma vez a tua participação aqui no Líder Piauí. Eu acho que a nossa missão aqui de levar exemplos para que as pessoas possam se motivar para buscarem isso, o seu exemplo de buscar a perseverança de buscar o teu objetivo, vir para Teresina com R$200 no bolso, criar uma estratégia de talvez retornar à tua cidade natal, que era Parnaíba, eu achei fantástico. Eu digo sempre, não desistir jamais. Lembre-se sempre, você que está assistindo agora, tem que lembrar sempre da minha história, de um tanto de não e de tantas portas fechadas. Eu achei isso fantástico. E eu não desisti. Essa capacidade de lidar com o não. E principalmente de estar lidando com o não no aqui e agora, né? No momento presente. Eu tive muita, só para a gente encerrar, eu tive muita ajuda da minha esposa, que foi de fundamental importância na minha vida também. Nós estamos juntos há 18 anos e nesses 18 anos juntos ela só fez... me ajudar. Isso e é também perfeito. Me dar esse apoio, porque eu acho que também, às vezes, você sozinho, você tende a fraquejar. Sem ela dizer, não desista. E eu também, com a minha força de vontade, junto com a força de vontade dela, o apoio dela, eu disse, não desista. Acabaram se complementando aí um ao outro. Graças a Deus. Né? Parabéns, Luiz. Muito um obrigado. Prazer ter você aqui com prazer a gente. Prazer foi meu. Tá bom?
E você que nos acompanhou aí nessa manhã de domingo, um abraço muito especial para você. Até o próximo Líder Piauí.